Acabou? Acabou. Olá, amigos do Livrada, bem-vindos a mais uma entrevista. Nosso convidado de hoje, uma entrevista especialíssima aqui, cara, é o escritor, tradutor e meu super-herói particular, Rubens Figueiredo. Como é que você tá, Rubens? Tudo bem, cara? Tudo bem, eu sou Livrado. Muito obrigado. Rubens, que, enfim, traduziu quase praticamente tudo de importante que vocês já leram na vida, né? Incluindo Guerra e Paz, Ana Karenina, vários livros do Philip Roth, enfim, né? Paul Auster e por aí vai. E está aqui em São Petersburgo. Essa aqui é a residência, como é que é o gentílico de São Petersburgo? São Petersburguense, né? Do Rubens. E estamos aqui por acaso, né? Por acaso estamos aqui com a Avenida Nievski do Gogol. E vamos falar um pouquinho sobre esse livro que foi traduzido por ele também, edição da Cossack Naif, lindíssimo inclusive, né? Merecedora de vários prêmios. E o Rubens está preparando agora, já terminou na verdade, vai ser lançado agora nos próximos meses a nova tradução de Almas Mortas, né? Que é um clássico do Gogol e que tem uma tradução nova depois de, não sei, 50 anos, alguma coisa assim, né? Ah, tem, de fato, foi feita uma tradução há talvez mais de 50 anos. Eu queria que você pudesse começar falando sobre o Almas Mortas mesmo, Rubens, assim, o Almas Mortas é uma das obras mais clássicas e fundamentais do Gogol, né? Sim. O que ela tem que mostra ao leitor assim, a qualidade da obra literária do Gogol, na sua opinião? Você tem que entender o seguinte, que esse livro é anterior aos livros que nós conhecemos como de modo mais... estamos mais familiarizados, como você mencionou, do Turgenev, do Tolstói, Dostoiévski, etc, etc. Ele é anterior. E na Rússia, no século XIX, o tempo, assim, as transformações foram muito acentuadas, muito aceleradas, portanto. Né? Então o tempo tinha, o tempo histórico, né, tinha esse caráter dinâmico, que às vezes nos escapa quando vê a distância. O Gogol precedeu todos esses escritores, não só no que ele escreveu, mas também no tempo que ele viveu. A referência histórica dele, o contexto histórico, é antes do Pushkin, uhum, que foi o seu, quase que o seu parceiro de época, tem uma diferença de idade pequena, e o Pushkin foi um dos primeiros que ouviu as leituras dos manuscritos de Thomas Mozart, que dava ideias para o Pushkin, uhum, para o Gogol, porque o Gogol achava que ele não tinha ideias. Uhum. Então ele ia suplicando as pessoas. Ele pedia para as pessoas contarem. Mas pedia assim, daquele jeito dramático, por favor, me conta um caso interessante. Por meio de cartas, não só para o Pushkin, mas para todo mundo que ele encontra. E assim ele ia anotando e reunindo esses casos para compor suas narrativas. Mas o que é interessante observar é o seguinte, que o momento em que ele começa a escrever corresponde ao momento em que a Rússia está realmente procurando, não se trata de consolidar, mas de lançar a sua literatura, a sua expressão cultural, a expressão cultural do seu país, em forma literária. Uhum. Entende? Porque isso não precisava consolidar, isso é uma coisa que estava ainda fluida, ainda insegura. O Pushkin tinha feito, estava fazendo, na ocasião, as suas obras, mas onde prevalecia o verso, a forma, uhum, de poesia. Na dimensão da narrativa havia como uma lacuna, e essa lacuna correspondia a uma grande expectativa assim, da população culta, uhum, letrada, que na época ainda era, correspondia à elite mesmo. Uhum. Com o correr das décadas, essa elite vai se ampliando, mas nessa época ainda era bastante restrita. Mas havia essa grande expectativa. E quando
logo publica os seus primeiros contos, que são contos passados no interior, nas regiões rurais, até da Ucrânia. Há uma grande sensação, uma sensação muito forte de que aquela cultura, aquele povo, aquela língua estava encontrando uma voz literária com uma certa dose de autonomia, de independência, entendeu? Uma capacidade de dizer alguma coisa própria, que não fosse uma imitação da cultura estabelecida nos países ricos e mais poderosos da Europa Ocidental, algo que não é muito difícil de entender para nós brasileiros, que fomos um país colonizado, uma colônia, tínhamos aquela expectativa dos nossos românticos, né, de constituir inclusive uma nova linguagem literária, mas até uma nova feição à língua portuguesa. No caso. Isso tem muito a ver com o Gogol, o surgimento do Gogol. É uma coisa da cor local que passa não só por uma descrição do ambiente, mas também por um uso apropriado da língua, né? Mais próximo das pessoas. E há também assim, uma perspectiva própria da história daquele momento, que corresponde à posição daquele país no conjunto dos países, entendeu? Uhum. Então ali havia toda essa confluência de fatores. Uhum. Mas não que o Gogol fosse um sujeito intelectual, equilibrado, moderado, mas não havia, assim, um sujeito muito nervoso, perturbado, agitado, com uma série de fraquezas, assim, de pessoais. Mas ele tinha essa firmeza de propósito, de buscar escrever, de constituir um tipo de narrativa próprio do país dele. Uhum. Isso era uma coisa que não estava restrita, não se exprimia de forma discursiva, lógica, estava realmente na intuição, nas emoções, uhum, né? Que não partiam dele individualmente, do contexto em que ele vivia. Uhum. Aí a frase do Dostoiévski lá, que todos nós saímos debaixo do capote do Gogol, né? Essa foi uma sensação que as pessoas tiveram na época que surgiram os primeiros textos dele. Houve essa expectativa. Uhum. O que criou um problema para ele, porque depois ele ficou sempre tentando corresponder a essa expectativa, uhum, e julguei achando que não estava correspondendo. Então, os escritores russos, de uma maneira geral, os que são, não raro eles são louvados, né, e aplaudidos por buscar essa proximidade com o povo, né, de diversas maneiras, né? O Pushkin foi celebrado por fazer uma poesia que falasse ao povo russo e unisse um império tão grande, né, com tantas diferenças, enfim. O Tolstói, por sua vez, se apropriou da linguagem das pessoas mais simples, né, e escreveu inclusive tratados sobre isso, né. Acho que o Leskov também teve alguma coisa nesse sentido, de que teve uma procura por alguma coisa que fosse genuinamente russo, né. O Gogol, ele passa por essa busca também, mas mais nessa situação do caos, assim, do acontecimento. Então, seria isso, então. O que acontece? Você contar uma história, parece, à primeira vista, algo muito fiel à experiência. Uhum. Mas acontece que existem, assim, fatores muito prementes que levam quem conta a história a reproduzir padrões e modelos anteriores, uhum, e exteriores àquele mundo que ele quer, que nós queremos descrever. Então é preciso uma espécie de consciência, de alguma forma. É preciso constituir uma espécie de consciência que resista a esse automatismo, a essa reprodução automática de algo
precedente, né, um anterior, no caso exterior. No caso do Gogol, isso era um modelo literário, se apresentava na forma de modelos literários, modelos narrativos, estruturas de livros, de narrativas, de contos. Então, era preciso então procurar uma fonte que desse, que municiasse o escritor de material capaz de resistir a isso. Uhum. Imagina, na Alemanha, na Inglaterra, na França, a literatura já estava estabelecida com uma série de modelos, uma série de padrões tidos como superiores e perfeitos, aquilo é a literatura. Mas a Rússia queria alcançar esse nível cultural tido como elevado. Uhum. Mas é evidente que aquela experiência da Europa Ocidental, não que se concretizava na literatura daquela forma, não correspondia à experiência histórica da Rússia. Então era preciso encontrar uma outra linguagem, entendeu? Que correspondesse à perspectiva de onde aquele país via a história. Então, para isso, o Gogol, como outros escritores, procurou como fonte as histórias populares, as tradições populares, os contos folclóricos. Como eu ouvi, por exemplo, né? As histórias fantásticas, histórias de Deus, de diabo, de demônio, de bruxa. Isso aí, as pessoas falam, porque isso é literatura fantástica. Mas não é. Isso aí, o fato de ser fantástico é só o início da questão. Uhum. O relevante é que aquilo propõe ou abre caminho para uma outra perspectiva, sua visão da história do país, entendeu? Uhum. Permite construir uma narrativa diferente. Outra. Essa que é interessante. Entendi. Porque essas tradições populares, que foram a fonte de vários escritores, não estavam submetidas àquele modelo estético da literatura, belas letras, etc., da Europa Ocidental e tudo mais. É uma tradição externa. Ali se consolidou o saber, né, que vem de uma outra fonte, que é oriundo de um outro processo histórico, que não pode ser tido como inferior, só porque não possui riqueza, os meios de afirmação de sociedades mais ricas. Então, essa é uma situação assim, muito rica, porque ela propicia uma série de conflitos. Uhum. Né? Imagina, o país quer constituir uma literatura sólida, aceitável, aceita como alta pelos demais países, mas ao mesmo tempo não quer e não pode reproduzir aquilo que eles têm como superior, elevado e perfeito. Claro. Entendeu? Então tem essa dinâmica. Né? E assim, a relação, né, tipo, do Gogol com São Petersburgo, que é esse lugar que a gente está aqui à beira da Avenida Nevsky, né, que é o livro que ele, né, esse livro que você traduziu dele, que tem um projeto tão legal, uma história tão boa. E as pessoas falam muito da relação do Dostoiévski com a cidade, porque, né, o Dostoiévski morou aqui em trocentos endereços, Crime e Castigo, Noites Brancas, todas as coisas, mas às vezes considero que o Gogol também escreveu parte muito importante da sua produção literária ligada a São Petersburgo, né? Capote, Nariz, a própria Avenida Nevsky, né? Enfim. E assim, o que você acha que é essa. Por que você acha que se dá essa relação entre São Petersburgo e Gogol nessa obra que a gente vê dele aqui hoje? Não, olha, isso. Você pode falar isso, tratar desse assunto de vários pontos de vista. Eu vou apresentar aqui uma perspectiva, digamos assim, mais histórica, que é a seguinte.
essa cidade aqui, não teve uma formação histórica gradual, paulatina, como as cidades em geral conhecem. Né? Ela foi criada da noite para o dia, como a nossa Brasília, por exemplo, uhum. né? E com propósitos muito comparáveis, né? Em épocas diferentes. Mas... Então, a cidade... Mas, no caso de São Pedro, não é só o fato de ela ter sido criada, assim, digamos, de cima para baixo, ou com o propósito de aproximar a Rússia da Europa Ocidental. O que é interessante também, que é que se acrescenta a esse conflito, é que, na época do Gogol, o que se dá é um processo de urbanização da sociedade. Ela se torna, assim, a população urbana vai aumentando, uhum. o peso da vida urbana na Rússia vai também aumentando. Isso tem consequências sociais, culturais, econômicas, políticas e tudo mais, mas, sobretudo, há uma espécie de trauma nessa urbanização, um trauma cultural na Rússia, pelo caráter acelerado, drástico desse processo. Não muito diferente do que, por exemplo, na América Latina no século XX. No nosso país, por exemplo, em 40 anos, uhum. a sociedade deixou de ser rural para ser urbana num nível exacerbado. Se não seramos na. No caso da Rússia, no século XIX, também esteve um peso, teve um choque. A cidade, além de ser planejada por artistas, urbanistas, arquitetos, em grande parte europeus, então ela tinha esse aporte da cultura europeia, assim, para o território russo, foi transplantado para cá, quase que em bloco de uma vez. A cultura francesa e flamenga, né, basicamente, né? Talvez era. Holandesa e francesa, né? Então teve isso mesmo, é verdade. Eu não sei, mas o negócio, assim, o que eu acho que chama atenção é que é como você transplantar de uma só vez uma sociedade de um lugar para outro, um modelo de um lugar para outro. No primeiro lugar, esse modelo, enfim, foi constituído gradualmente ao longo da história. No segundo, ela cai de cima para baixo, pronto, uma vez só. Assim também foi com a literatura. Com a literatura, pois é. Assim foi uma cultura. Assim, né? Então, mas ao mesmo tempo, nesse lugar, nesse território, havia um substrato cultural muito rico, muito forte. Havia um saber acumulado por séculos, que não se subjugou a isso, não desapareceu. Ele permaneceu vivo e em conflito com essa sobreposição. Entendeu? Então, esse conflito gera esse dinamismo. A cidade de São Petersburgo exprime esse processo de uma maneira especial, porque ela foi formada abruptamente, assim como o processo de urbanização foi abrupto, a cidade foi mais abrupta ainda, a construção dela. Então isso tem gera um trauma cultural. Veja só, para o Dostoiévski, como para o Gogol também, a vida urbana é um pesadelo. Uhum. É um pesadelo, é um lugar sombrio, opressivo e tal. As pessoas estranhas que se encontram e se infligem coisas, né? É. Às vezes. Você pode pensar assim, mas o Charles Dickens, Londres também é assim, é verdade. Mas acontece o seguinte, vejam só o caso do Tolstói. Tolstói conhecia a cidade, conhecia o campo e chegou a uma conclusão muito firme de que ele procurava alternativa para o seu povo no campo e que a cidade não havia promessa digna de esperança, de aposta na cidade. Uhum. E, historicamente, a gente pode difícil entender que a cidade é a porta de entrada do capitalismo. Uhum. As relações capitalistas é a cidade. Não fosse o capitalismo, a ordem burguesa,
do burro. Entende? Então, da mesma forma que a cidade da Rússia foi, a urbanização foi abrupta, o capitalismo também, as relações capitalistas entraram de uma maneira muito abrupta, acelerada e de cima para baixo. Né? Então, juntem tudo isso. Pensem no o Gogol, voltando ao Gogol, ele é um cara formado no campo, na região rural da Ucrânia, fronteira com a Rússia, e de repente ele vem para Petersburgo para estudar, encontra essa dinâmica urbana com outras expectativas, outras exigências, e ele tenta se adaptar a isso, as inseguranças que ele manifesta, e a firmeza com que ele busca constituir alguma coisa consistente, exprime esse choque, né? Esse trauma, né? De uma experiência rural, que é de raiz, uma experiência urbana, que é, pode-se dizer que é artificial, que é imposta, assim, né? Não é uma opção. Então, e a Avenida Daniels acaba sendo uma alegoria disso, né? É, exato. Ela representa em todos os aspectos, visualmente. Aqui é muito interessante, cara. Tem um conto que eu traduzi do Turgenev, chamado Tishiná, que quer dizer silêncio, lugar sossegado. Aí, de repente, estava andando aqui e tinha uma galeria que ligava a Nina Neves, que é a rua Italiança é Ulissa. E essa galeria aparece no conto do Turgenev. E veja só, é um conto todo passado no ambiente rural. Só o final, quando os personagens estão velhos e aquela situação toda está consolidada em forma de amargura e arrependimento e tudo, esses personagens já meio careca, meio cabelo branco, se encontram na galeria. E o meio rural ficou lá atrás. Aquele meio rural que era bonito e tal, ele se encontra na galeria, que exprime o comércio da moda chique, segundo o modelo francês. E essa galeria está aqui, né? Achei tão interessante. Que legal. Eu acho que esse é o tipo de imagem e de relações contraditórias que a Avenida Nevsky acaba inspirando na gente também. Quando a gente anda aqui, a gente vê essas catedrais centenárias e vê esse Burger King aqui e vê uma coisa mais ocidentalizada. Mas é uma Zara do lado da Catedral da Senhora de Kazan. Mas a história é muito viva. O que me chama a atenção é assim, a história é muito viva. Não é uma sombra, não é uma coisa decorativa. É realmente uma presença viva, um processo de muito tempo que se acumulou, se consolidou e que você se participa disso, está ali presente. Não é um fantasma, entendeu? Aquela dinâmica está em andamento.